E aí pessoal, beleza? Brugame aqui, eu tô trazendo esse jogo aqui de Dragsfire. Eu não sei se tô falando certo o nome, né? Mas tá tudo certo, tudo bem. Então vamos lá trazer esse gameplay pra vocês. Acabei de fazer meu carinha aqui, eu fiz ele assim mesmo. Deixa eu ver aqui se tem outra coisa. Pouca coisa faz aqui. Tem mago, guerreiro e anjo. Escolhi guerreiro, né? E os comandos são. Ainda não sei os comandos ainda, eu vou jogar agora. Opa, já nasci. Como é que eu. Ah tá. É tipo o Diablo, né? Mais ou menos, né? Né? O. Né? Aqueles gráficos lá. É só clicando. Vou ter que diminuir a qualidade do negócio. Tá ruim. Aí deixa pra. Acho que eu tô online, né? Aí vai embora, então. Vai se ferrar, então, seu gay. Vixe, o cara matou o cara com um chute só. Que leve que esse cara é. Level 10, né? Também, né? Tadinho de mim, né? Tem um dó de mim mesmo. Ó, o cara tá me seguindo, né? Talvez seja. Oh, meu Deus! Ah, corre, menino! Só mata aí, só você é foda, né? Ah, o cara matou todo mundo, é um puto mesmo. O cara tá me seguindo, velho. Tá não, embora, vai se ferrar. Olha, tá seguindo de novo. Vai se ferrar, cara. Deixa o cara pra mim, velho. Sai daqui, seu bosta. Seu Shrek, os caras verdes. Merda, esse que tá usando aí. Dá pra matar esse cara. Já compartilhamento. Vambora. Vamos matar o rei. Ei, ei vagabundo. Vamos, morre, sai. Oh, chega uma coisa. Não. E mais um cara, mais um cara. Ah, ele vai matar esse cara, não tem graça. Ele é muito chato. Por que que você não quer vir aqui? É uma bicha mesmo, tem combate. Vou arrumar. Eu nasci. Vamos ver aqui. Cadê a terra? Aqui é a terra. Acho que essa tela aqui é muito difícil, o cara nem vê aqui. Carregando. Pronto. Acho que eu vou parar o vídeo por aqui, pessoal. Deixe suas críticas no vídeo. Dá um joinha pra ajudar a divulgar esse vídeo, se puder aí. Se você gostou mais ainda, adicione o favorito. Se você é novo no canal, se inscreva-se. Se você quer que eu traga mais vídeo desse jogo aqui, pede aí que eu trago. Só pedir. É isso aí, valeu, falou. Até mais. Fui.